Agora vamos embora, né? É, vocês pegaram onde não, pai? Isso que a chama ali. Só esse lance, que o primeiro lance que nós demos, com muita hora de espera. 384 branquinha no outro lance que demos. Vamos ver que esse lance foi quanto. Obrigado por trazer outra canoa, que a canoa que tem aqui não dá. Graças a Deus as pequenas vão embora tudo, que é pra depois nós vir de novo. Vai puxando devagar.